Bem-vindos a mais uma edição do BWF Telecast. Eu sou Marcos Amaral e nós estamos aqui no Céspro de São Caetano, no bairro Prosperidade, para mais uma edição do Telecast. Você vai acompanhando já uma dupla que vem chegando para o próximo combate. Meu querido Tom Munhoz, boa noite. Quem é que vem chegando aí? Vem chegando aí a Caveira Killinger e o Nômade de Tuareg para fazer esse duelo de duplas aí. Contra quem será, Marcão? Pois é, vamos acompanhar a Caveira Killinger, que todo mundo já conhece, né? Junto com o Nômade Tuareg, que é um lutador aí já, vamos dizer, da nova safra, embora já com bastante experiência. Exatamente. Nos rings da BWF, formaram uma dupla e vamos ver o que, que vai acontecer aí. Essa dupla, quem será que eles vão enfrentar? Nós vamos acompanhar agora aqui. Vamos ver aqui, pessoal. Já preparado para receber a dupla que vai enfrentar os dois. Vamos ver aí quem é que vem, meu querido Tom. Vem a perversa Bia e o sem noção Cadu. E o sem noção Cadu vai chegando aí com a perversa Bia. Caramba, uma dupla até, vamos dizer, que inusitada, hein? A gente que está acostumado a ver a Bia com o rapper Mano John agora mostrando aí, vai ter que mostrar o cavalo. Juntamente com o sem noção Cadu, também lutador novo na BWF, que está chegando por agora, fez sua estreia e olha, um lutador muito bom. Parece que vai ser uma luta boa, sim. Uma dupla inédita, vamos dizer assim, Bia e Cadu. Vamos ver se eles têm alguma afinidade entre eles, não é? Exatamente. Lá o árbitro já verificando os últimos detalhes para o começo do combate. Vai começar ali o Cadu de um lado e o Tuareg do outro. Para os dois lutadores trocarem de posição, tem que haver, como a gente já sabe, o toque entre eles. E aí, opa, já escapou muito bem o Cadu e pegou já no drop, já escorando ali no canto. Mandou para as cordas o Tuareg, voltou, o Tuareg conseguiu escapar. Escapou e se lançou já. É, os dois ali, Tom, parece que, olha ali a... O chaveteio ali do Nômade Tuareg, né? Muito bom, mas levantou e tomou uma sequência de drive sensacional agora e fugiu. Fugiu, tá fugindo ali, buscando o rumo, foi ali pro corner errado. Ele foi pro corner errado ali. Pensando que ia fazer a tag, mas ali estava a Bia. Conseguiu a reação Tuareg. Tomou distância ali, você vê se... Esse upper no queixo do correndo ali. E fez a tag aí. Fez a tag agora. Agora é a Caveira Killinger que está no combate. Caveira Killinger já vem pegando ali o Cadu, ó. Sem noção Cadu, estreante na BWF, poucas lutas ainda, tá começando a pegar aquele ritmo e caiu já nas mãos da Caveira Killinger, que olha ali, fez um balão, jogou nas cordas, jogou nas cordas ali, não teve, caiu, acabou caindo mal ali o Cadu. Olha o Tuareg se aproveitando ali, pisando em cima do Cadu. Exatamente o que eu ia dizer ali, o Cadu sendo pisoteado pelo Tuareg. E aí agora a Bia veio tomar satisfação. Veio tomar satisfação agora. Ela e a Caveira em cima do ringue. Vamos Caveira ver. Caveira parece que não quer lutar com a Bia. Não, a Caveira falou ali. Tá desdenhando, tá desmerecendo, porque a Bia é mulher, mas vamos ver. Vamos ver ali, ó. Mediram forças. E aí eu acho que foi o erro da Bia. Ó. Mais forte a Caveira. Já pegou ali no chute na costela. Conseguiu girar a Bia ali por cima, mas a Bia conseguiu a tesoura. Conseguiu uma tesoura e agora a tesoura ali, olha só essa tesoura da Bia, pelo amor de Deus, já puxou no balão. Pegou em mais uma tesoura caída ali no corner, a Caveira. E aí a Bia dominando o combate, o Cadu também vem aí ao ringue. Os dois estão se dando muito bem, não é, o Tom? Estão se dando muito bem, estão muito bem entrosados, apesar de ter sido a primeira vez que eles lutam em dupla, que lutam juntos. Ficou a Bia agora, o Cadu foi embora. Bia e Tuareg. Agora a Bia e Tuareg e o Tuareg, nossa, já pegou ali, você viu o golpe nas costas. E agora esse golpe do Tuareg, ele pula ali e se lança com o cotovelo. Pegou ali próximo do estômago, a Bia sentindo bastante. Olha o que, que vai fazer ali, o que, que vai fazer ali. Oh, ali você viu, ele sinalizou ali para a Caveira Killinger para levantar o pé, para fazer aquele trabalho em equipe. E jogou a Bia contra o solado ali da sapatilha da Caveira Killinger. Tá estrangulando a Bia agora, usando as cordas do ringue. Usando as cordas ali, sem piedade nenhuma, essa dupla. A Caveira Killinger e também o Nômade Tuareg, que você vai acompanhando aqui no BWF Telecast. A Bia agora pega ali, olha, opa, olha ali o Cadu. Foi empurrado ali, acabou levando os dois.
passando por cima, agora vem o Cadu novamente. Pegou ali no drop e já mandou um pra fora. E a caveira, aqui que sobrou? Sobrou de novo outro drop e foi pra fora também a caveira. Belo trabalho em dupla dos dois aí, da Bia e do Cadu. Ele, um deu o balão, o outro deu o drop e mandou os dois pra fora do ringue. Estão dominando completamente o ringue, a dupla. Exatamente, dominando aí por enquanto. Olha, depois desse trabalho surpreendente pra reação, o Cadu foi muito esperto. Foi por cima da Bia ali, pegou os dois lutadores. E agora é ele que já, nossa, que já leva ali uma pesada no peito do Tuareg, já em cima do ringue, pra voltar o combate. Tuareg, esse de amarelo e preto, vai pra cima ali do Cadu, que, opa, tentou dar uma abraçada, mas foi aí mais forte o Tuareg. Nessa abraçada aí, Tuareg agora parece que ficou bravo, elétrico. Ficou bravo. Parece que agora o negócio vai pegar ali. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Ele levantou ali, vai tentando levantar, não, vai botar ali nas cordas o Cadu. Usando a corda de novo para estrangular, tá contando lá. E vai estrangulando, tem 7 segundos nas cordas. Ele sabe usar bem isso daí. Já tomou distância e você vê ali. Enquanto ele tomava distância para pular, a cadeira se segurou. Segurando ali. E ele se lançou com o peso todo do corpo dele em cima do Cadu, que estava nas cordas. Exatamente. Situação complicada para o sem noção Cadu. Ele que estava dominando o combate junto com a Bia, agora você vai vendo aí. Ele sem reação nos corners ali, levando a pior nas mãos do Nômade Tuareg. Mandou ali, opa, e aí conseguiu o Cadu. Conseguiu o Cadu usar a segunda corda ali de trampolim pro drop. E agora vai levantar. Vai levantar ali, não. Demorou muito pra fazer. Foi querer fazer aquela, mexer com o público, esquentar a plateia, a caveira. Klinger não quis nem saber, entrou no ringue e pegou pelas costas ali o Cadu. Vai sendo levantado agora pela caveira Klinger, a mesma que chegou ali pelas costas. E olha ali o alce. O golpe registrado ali do Nômade Tuareg. O alce toma distância e aplica ali como realmente os chifres, né, do alce. Em cheio no peito do Cadu, que sai, e agora é a vez da Bia. É a Bia e a caveira Killinger. A Bia tá tirando o sal da caveira aí, ó. É, e a caveira Killinger foi ali querer falar, foi querer mexer com a plateia ali, entendeu? Tem que prestar atenção no combate. Os dois vão ali novamente. Foi agora a Bia pra cima, já mandou pro corner, já mandou a caveira Killinger pros corners ali, foi na cotovelada. Na joelhada. Na joelhada, melhor dizendo ali. É, e olha só, não adiantou muito, hein? Porque já pegou ali no meio das costas a caveira Killinger. E agora vai batendo ali no alto da cabeça, cai a Bia pra fazer o toque com. Não, não fez o toque não. Não fez o toque com o sem noção Cadu, não. Continua no combate e, pra infelicidade dela, leva agora uma roda gigante. Vai sentindo bastante a Bia ali. O Cadu não fez o toque, a Bia continua no combate. Enquanto você vai vendo aí a caveira Killinger, vai dominando completamente a Bia nesse momento do combate. Dominando ali, nos corners, vai batendo ali, olha, vai batendo com o braço ali, ó. Vai puxar pra mandar pras cordas, mandou ali a Bia. E o que que vai fazer? Não, a Bia conseguiu. Conseguiu meter o pé ali. Mais uma vez o pé no peito, segurou ali a caveira, mas conseguiu passar por cima. Passou por cima, a Bia foi por cima da terceira corda na tesoura e foi buscar ele ali dentro do ringue pra mandar lá fora. E ela vai, tá já subindo, pra terceira. Hein? Vai pra terceira, Tom. Ela vai voar, Bia! Muito bom. Voou em cima do Killinger. Sensacional da Bia pra cima dos dois. Dos dois. Killinger e do Tuareg, que desceu pra socorrer o seu parceiro, mas acabou levando junto. Pois é, e agora você vai vendo aí, ó, caveira Killinger na pior. Levou ali uma roda gigante, caiu. Tá subindo de novo a Bia. Terceira corda, a Bia vai pra tesoura. Olha que muito tesoura. Bom. Que tesoura sensacional. Já caiu na segunda corda ali. Pro 619 da Bia. Bem aplicada, a Bia já toma a distância ali pelo lado de fora. Depois do 619, sempre esse golpe aí. Muito bacana da Bia, olha, não deu pra respirar, hein, caveira Killinger. O Tuareg achou que ia pegar a Bia desprevenida, mas o Cadu tava esperto ali, não deixou. Exatamente, já sobrou também pro Tuareg. Agora é o Cadu. É o Cadu que incentiva ali a galera, incentiva a plateia a comemorar ali com ele. Foi pro leg drop, levantou o Tuareg agora ao mergulho da Bia.
Foi pro mergulho ali, ó. Ela vai segurando o Tuareg e vai subindo o Cadu na terceira também, Tom. Ele vai pular e olha esse pulo ali, ó. Vamos ver o pulo do Cadu ali. Opa, olha lá. Sempre com essa pirueta, ele cai de cabeça em cima do adversário. É sensacional. Exatamente ali. E agora se deu mal de novo a Caveira Kinniger, que foi pega ali pelo... Olha o drap ali, bateu na... No... A primeira acho que foi na nuca ali, o segundo nas costas, mandando pra fora a Caveira Kinniger. Os dois não conseguem voltar. Quem volta já apanha. O Tuareg voltou e já vai apanhar de novo na roda gigante de dupla. Exatamente. Olha só a situação dessa sem dupla. Sem chance pra essa dupla pelo jeito, hein? Cadu e Bia totalmente dominando. Olha ali. Wormlock duplo. Um, dois, três, acabou. Acabou. Acabou, meu querido Tom. A vitória é da Bia e do Sem Noção Cadu. Olha que combate que a gente acompanhou nesse nosso combate. Que bela vitória da dupla. Dupla recém-formada que se deu muito bem. Pois é, uma dupla que deu muito forte da certo aqui. Nos vídeos da WWE. Esse daqui é o Telecente, senhoras e senhores, da Brasília Wrestling Federation. Olha lá, Caveira e o Tuareg mexendo com o público agora. O público tá vaiando. Tá vaiando bem ali. Eles não querem saber. E olha isso! O Tuareg ali foi pra cima da Caveira Kinniger. Parece que os dois... E agora... agora Kinniger também foi pra cima do Tuareg ali. É bem aquela quem bate e leva, né, mano? Mas que isso. Mas também, olha, muita ousadia do Tuareg. Querer... A Caveira Kinniger já é... É veteranaça. Veteranaça ali, ele querer... tirar satisfações porque perderam. É isso aí, mais um combate que nós vamos acompanhar aqui na tela do BWS Telecete. E olha esse lutador, meu querido, como nós. Quem é ele? Diretamente da Bolívia, Black Curado. Entrando agora no ringue da BWF. Esse daí é o Black Curado, lutador boliviano, pra você ver aí, né? A BWF expandindo o seu casting agora, trazendo também os talentos latinos, não só como foi na virada cultural com o campeonato sul-americano, mas também contratando lutadores da América Latina aí. E esse Black Curado, olha, você já viu pela forma tanto no ringue, um lutador muito bom. Muito bom, apesar de visivelmente ele ser um lutador peso pesado, ele tem muita, muita flexibilidade, ele é muito rápido no ringue, hein? Pois é, vamos ver agora então, para enfrentar o Black Horado, um trava-língua já aqui esse negócio, vamos agora receber quem, meu querido Tom Munhoz, vamos acompanhar. É um duelo de mascarados, Marcão, contra o Black Horado, Sônico. Olha, então nós temos agora um duelo de mascarados. Brasil e Bolívia, o mascarado brasileiro Sônico, seria que vem entrando aí, né? Com azul, com a bola, né? Cores aí presentes na nossa bandeira, né? E vai enfrentar aí o Black Murado, que está com a máscara azul, preta. Esse azul mais claro, né? É branco e preto. Exatamente, a imagem do vídeo aqui. O branco e preto, que é do Black Hurado, e o azul e amarelo, que é o do Sônico. Vamos ver então qual desses mascarados vai prevalecer, né? Eu acho que eu já sei qual é a torcida da galera em casa, aqui no BWF Telecat, mas vamos ver, porque tudo pode acontecer. Vamos ver do que esse boliviano aí é capaz. Vamos lá, Sônico contra o Black Hurado, meu querido Tom. Começou o combate, hein? Começou o combate aí, vamos ver. Você está acompanhando a Brazilian Wrestling Federation numa luta aí de mascarados agora. Provocando o Sônico, o Black Curado. O Sônico também chamando o público para ele agora. É lógico, também não tem. Eu acho que é unânime o pessoal torcendo mais pro Sônico. Mediram forças ali, ó. Mediram forças e parece ali que o Black Curado é um pouco mais forte. Sim, sim, conseguiu prevalecer ali, mandou para as cordas o Sônico, e olha só, sensacional esse golpe. O Black Hurado já mostrando aí nos primeiros movimentos que é um lutador realmente para ficar de olho, hein? Ele já mandou para o solo ali o Sônico. Sônico caído, vai sendo levantado agora, erguido pelo Black Hurado e mandado para as cordas novamente. Volta o Sônico e olha ali, ele aparou no joelho ali, no estômago do Sônico, pula, gira. Cotovelada giratória. Pelo amor de Deus, cara, eu acho que o Sônico foi ali, eu acho que sem conhecer muito bem o Black Hurado,
foi se vangloriando, mas está vendo agora que na força bruta, pelo menos, o Black Jurado tá prevalecendo. E esse golpe aí também muito bem executado, hein, Tom? Tá complicado pro Sônico nesse momento do combate, hein, Matão? Tá realmente complicada a situação pro Sônico. Caído ali, vai sendo pisoteado. Nossa, ali pelo Black Jurado. Vai levando agora chute na coluna, no centro ali da coluna. E agora vai ser mandado novamente para as cordas do Sônico. Foi ali, opa, conseguiu derrubar o Black Jurado. Escapou o Black Jurado ali. Vai pegar ali o Black, não, pela tesoura. O Sônico conseguiu ali se desvencilhar. Agora no balão mexicano, voou alto ali o Black Jurado e já mandou um drop. E o Black Jurado foi para fora, meu querido Tom. Fugiu, literalmente fugiu. Viu que começou a se dar mal. Foi buscar as forças do lado de fora. E olha ali o que fez ali o Sônico, olha só. Na ousadia ali, ele passou, saiu em cima do Black Jurado e já encaixou o balão. Exatamente, o balão no chão. Exatamente, olha só. O solo da quadra ali, que com certeza foi muito mais complicado pro Black Jurado. Com certeza. Você vai acompanhando aí alguns momentos, o Black Jurado vai voltando, né? Vai voltando ao ringue. Tem 10 segundos na contagem do árbitro. E já tá de volta. Já de a volta. Luta recomeçada, Marcos. E a luta recomeça ali, ó. O Sônico chamando o Black Jurado pra medir força. Não, ele abaixou ali a mão. Sabe que perdeu a primeira vez, não vai querer fazer nada. Não, tá novo. Certo. O Sônico realmente esperto ali. Tem que ficar esperto, porque é cheio também de maldade esse Black Jurado, pelo que a gente pôde acompanhar. E eles vão medindo forças novamente ali, ó. Medindo forças ombro a ombro. Ali, ó. Ombro a ombro. Os dois ali ajoelhados. Vamos ver quem é que prevalece. Olha, prevaleceu ali a maldade do Black Jurado, que já puxou no chicote. Já puxou ali no chicote. Sônico mandou ali. Olha só. No arremesso agora, a cotovelada vai dominando pro Sônico, hein? Vai ficando complicado. O Sônico vai tentando. O Sônico viu que o Black Jurado é um lutador que não dá pra. Acho que por ser mascarado, não sei, né? Esses lutadores mascarados não dá pra prever muito bem. Não dá, fazer, né? Não dá, realmente não dá. São lutadores muito ágeis, são lutadores que vão. Agora, peraí, ele tirou. É impressão minha, meu querido Tom, ele tirou mesmo ali a proteção do corpo. Parece que tirou e parece que o juiz nem se ligou nesse momento, hein? Parece que não. E vamos ver o que vai fazer. Opa, escapou. Conseguiu escapar, foi tentar contra a velada, já puxou ali o Sônico. Sônico conseguiu, puxou mais uma vez no balão. Vem agora mais uma vez no balão ali, impressionante. O que o Sônico vai fazer ali com o Black Jurado? O Black Jurado perdido, vai sendo ali punido nos corners. Vai ser jogado ou não? Conseguiu ali o Black Jurado, mais boa forte. Versão, né? Mais forte. Mais forte, conseguiu ali na hora que ia ser arremessado, mas você vê que tá cansado ali o Black, entendeu? Tá cansado porque na força bruta o Black pode até falar mais alto, mas na agilidade. Opa, tentou fechar? Não, não rolou o fechamento aqui. Não rolou o fechamento. O que é? O Black, deixa eu entender um negócio aqui. O Black. Ele tá cantando a vitória. Falou que venceu, ó. Ganhei. Tá falando que. Foi três. Não, mas a decisão é do árbitro. A decisão o árbitro bateu duas vezes só, ele já levantou e falou que ganhou. Não, o negócio aí é o árbitro que decide. Pera aí, ele tá querendo ganhar no grito. Deixa eu entender um negócio. Ele tá querendo, senhoras e senhores, ganhar no grito. E o árbitro tá contando. Ele tá contando, lógico. Tem 10 segundos, continua tendo limite de 10 segundos. Entendeu? Simplesmente achou que ganhou e saiu. Que isso, né? Muita arrogância da parte ali do Black Jurado, que vai agora pra cima do Sônico de novo. Mas o Sônico conseguiu passar ali por cima da terceira corda. Já recebeu no drop ali o Black Jurado, vai passando por cima ali o Sônico. Olha só o show de agilidade que o Sônico vai dando aqui, senhoras e senhores. Ele pula ali na terceira corda, tesoura. Conseguiu pegar na tesoura e agora mais um drop e foge novamente ali, caído. Deu pra perceber que esse Black Jurado é bem esperto. Quando o negócio não tá bom, ele dá uma fugida, hein? Exatamente. Olha o que fez ali, pelo amor de Deus, o Sônico. Você viu ali o que o Sônico fez pulando por cima da terceira corda num golpe praticamente suicida. Acertou em cheio ali o Black Jurado, que agora conseguiu. Sempre se sobressaindo em relação à força. Conseguiu jogar ali o nosso querido Sônico com o crânio diretamente e no esse carrinho, ver. Marcão. Você vê ali um carrinho no chão ali. O cara toma a distância, pega com os dois pés ali nas costelas, na parte baixa da costela. Um golpe desleal ali, entendeu? Mas do lado de fora,
tudo pode, tudo é permitido. Os dois lutadores do lado de fora têm 20 segundos para voltar. Você já vê que o Black Murado já voltou. Agora o Sônico vai voltando. Desse lado, olha aí, mais um carrinho. Você vê, ele chega ali na surpresa, na maldade. Na maldade chega ali o Black Murado boliviano, recém-contratado da BWF, que pula esse ali. Esse pisão do Black Murado. Esse pisão do Black Murado. A contagem. Pra tirar o fôlego. Um, dois e não. Foi saiu dois. O Sônico. Saiu o Sônico ali. Ainda vivo no combate o Sônico. E a gente tava dizendo, esse pisão do Black Murado é um negócio impressionante. Você vê ali outro golpe bem executado do Black. Acertou os dois, hein? Mas aí ele também acabou levando a pior. E os dois caídos. E o Sônico ali, ó, parece que buscando tentando forças. Buscar forças ali com o público presente aqui no ginásio do SESC em São Caetano. Tentando buscar ali forças para quem sabe um golpe que pode ser decisivo nesse combate. Vai subindo agora na terceira corda ali. Sônico, caído o Black Murado. O que será que ele vai fazer? Oh, meu Deus do céu! Muito bom esse voo do Sônico para fechar. Oh, para fechar. Dois, fechou. Fechou, não tem como. Depois do golpe desse, a vitória é do Sônico. Olha só que golpe que a gente viu ali. Sônico voando altíssimo. Altíssimo, buscando a reação ali. Quando os dois lutadores caídos, o Sônico se sobressaiu. Para mais um combate. Terceiro combate hoje, edição do Telecat, tá especial para você, mostrando combates que rolaram lá em São Caetano. E agora olha só quem é que vem aí, meu querido Paulo. Essa luta é a que nós chamamos de sobrevivente, Marcão. Exatamente. E o primeiro lutador a ser chamado é o gigante Xandão. Pois é, o Xandão nessa luta de três lutadores, cada um por si. Vamos agora então, já conhecemos um, que é o Xandão, e agora aí, lá vem ele, meu querido Tom. O atual campeão da Copa Anime Friends, Beto, o Anjo Loiro. Pois é, ele que defendeu o seu cinturão na Anime Friends, que rolou, né, esse ano aqui de 2012, e continua sendo campeão por mais um ano, Beto, o Anjo Loiro, que vai participar desse combate nos sobreviventes aqui no BWF Telecat. E o terceiro lutador então no ringue é Max Miller. Olha ali, Max Miller vem chegando para esse combate sobreviventes aí. Nós temos então o Xandão, Beto Anjo Loiro e Max Miller, cada um por si, de Deus para todos. Só um vencedor. E aí é um combate que a estratégia conta muito, né, galera? A estratégia conta muito, e se tratando então um lutador do tamanho do Xandão, não é muito difícil de imaginar o que possa acontecer, né? Exatamente. Senhoras e senhores, a única forma de vencer o combate é finalizando um dos outros dois adversários, certo? Então, aí você fica de olho. É, o primeiro lutador que fechar a luta por contagem ou que finalizar o oponente, vence. Vamos agora acompanhar, então. Quem é que vai ser o vencedor desse sobrevivente? Os três ali se encarando no centro do ringue? O público tá mexendo com o Xandão ali. O público, com certeza, o público deve estar ali elétrico, né? Também acompanhando o campeão sul-americano Xandão, que, nossa, já mandou ali pra fora ali. Você viu o Beto Juloiro? Levou um chute certeiro ali no rosto e agora... Ah, meu Deus. E agora foi pego nas mãos ali do Xandão. Esse tapa sonoro, tapa do Xandão. Mais um. Ele vai pegar mais um ali. Ele quer que o público veja. O público presente. O público de São Caetano. Ele quer que veja ali o massacre que pode ser que a gente testemunhe aqui, hein? Olha esse chute na cabeça. O Beto voltando ao ringue já toma um pisão na orelha ali do Xandão. Complicado, hein? Exatamente. O Xandão, ele vai sem dó. E olha, você vê a diferença de tamanho do Max Miller e do Anjo Loiro pro Xandão. Eu acho que a diferença de qualquer lutador pro Xandão é tamanha, é imensa. É uma luta que a gente vai acompanhar aqui
Eu vou te falar particularmente sem muitas expectativas, porque eu acho que eu já sei quem é que vai vencer. Então, mas... praticamente a luta vai durar pouco pelo jeito, olha só como tá. Vai massacrando ali, ó. Mais uma vez, o Max Miller já apanhou e agora, ó, você vê ali, ó, o que que o Xandão faz. Ele tira onda, ele tira uma onda, vai puxar o tapa ali com a mão esquerda, você vê, ó, vai puxar o tapa com a mão esquerda? Vai. Não, ele vai com a direita, ó. Ele vai com a direita. Pelo amor de Deus. E agora ele foi ali pra o cima. O quê? Reagiram? Reagiram? Reagiram, ele foi ali pra cima do Max Miller. O Max Miller pegou ali desprevenido com os dois pés, pegou também o Beto. Mas opa, agora os dois foram pro drop. Achou que só assim pra conseguir derrubar o gigante Xandão. E não tá fora. E não tem tempo não, tem que ser na base do da base da estratégia. Você vê, ó, o Xandão do lado de fora, já vai o Max Miller pra cima do Beto em cima do ringue ali. Max Miller em vantagem nesse momento no combate, hein? Em vantagem o Max Miller ali, ó. Quem diria? Vai considerar o menor dos três ali? Ué, já tá chegando ali pra cima do Beto Anjuloiro. Você vê ali a tesoura sensacional e o drop. Levanta e já pega novamente. E vai subir. E vai subir ali, ó. Vai pra roda. Não, vai pro slam ali. Mandou o slam. Olha só. Slam muito bem executado, muito bonito. Você vê ali esse slam. Mas olha quem tá atrás dele já. Olha só, foi ali. O usado do Max Miller foi pra cima. Foi, mas não, acabou, hein? Levando a pior ali, mas foi pra cima. Opa! Ah! Eu já vi o Max executando esse golpe. Pensei que ia sair, mas você vê. Foi na hora certa no leg drop o Xandão ali. O Xandão tentou fechar, mas o Beto não deixou. Tentou fechar, o Beto não deixou. E realmente é aí que tá a grande questão. Três lutadores em cima do ringue, não dá pra um fechar outro, não. Sempre vai sobrar um que vai atrapalhar. E olha lá o Xandão que faz. Levantando ali no alto dos seus quase 2 metros. Nossa senhora. É uma altura considerável para ser jogado dessa forma, hein, Marcão? Com certeza ali, hein? Foi jogado ali os dois CV caídos. Beto Anjuloiro pisoteado ali pelo Xandão. Max Miller tentando. Xandão falou que vai acabar. Acabou. E ele falando que vai acabar, hein? Eu acho que acabou. Vai acabar. O Max Miller tentando buscar esforço aí para se levantar, parece que conseguiu. Conseguiu e foi ali para a segunda corda, para cima do gigante Xandão, pelo amor de Deus. Estamos vendo ali, ó, Davi contra Golias, cara. Olha só, na terceira corda, o gigante Xandão sendo agarrado ali de forma impressionante pelo Max Miller. Não, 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 não. Foi pego ali no que eu pensei que seria talvez uma roda gigante. Foi pego no powerbomb. Powerbomb e um leg drop junto no Beto, que já tava caído no chão. Acabou acertando os dois ali. Meu Deus, esse Xandão aí vai acabar matando esses dois em cima do ringue. É o sobrevivente que tá rolando, senhoras e senhores. Três lutadores no ringue, cada um por si. E aí você vai vendo a supremacia do atual campeão sul-americano da WWF, o Xandão. Que vai dominando aí pra cima do Anjuloiro, vai dominando pra cima do Max Miller. Tentou reação já o Max Miller, não conseguiu ainda. E agora você vai vendo, né, a situação lamentável ali do Anjuloiro no corpo. Mais uma vez. É o que a gente tinha falado no começo, dificilmente dá outro resultado a não ser o Xandão vencer nessa luta aqui, ó. Já mandou um pra fora, mandou um pra fora. Mandou um pra fora ali, quero ver agora o que vai fazer. Caído lá fora o Anjuloiro e aí que mora o perigo. Porque não tem lutador pra talvez impedir uma tentativa de fechamento se rolar. E olha ali, ó, tomou ali mais uma vez, faz aquela tiração de onda, Xandão. E é isso aqui, é impressionante. Você vê agora, o combate já tá rolando há um certo tempo. Você vê a expressão do Max Miller, você vê a expressão do Anjuloiro. Quando você vai ver a expressão do Xandão, ele tá sorrindo. Ele tá sorrindo. Nada aconteceu. Nada aconteceu e olha o que, que ele faz ali. Olha ele mandando... Desabou ali o Max Miller. Caído ali o Max Miller, desnorteado. O Xandão se escora ali na corda, fala com o público como se nada, né? Como se nada tivesse acontecido. Olha o estrangulamento ali, tá usando as cordas, hein? Ele vai usando ali as cordas ali pra botar força no solado que ele vai botando. Tentou voltar o Beto, o Xandão não deixou. Xandão não deixou. Então isso pode significar que talvez agora Xandão tente fechar o combate. Vamos ver. Vamos ver, mandou para as cordas ali o Max Miller. Vai tentar cotovelada, o Max Miller conseguiu ali girar na tesoura. Conseguiu girar na tesoura e quantas voltas deu o Max Miller ali. Que vai levantando na cotovelada ali o Xandão. Mais uma tesoura. E já meteu mais uma tesoura. E agora entra já o Beto Anjuloiro. Tesoura buscando forças da linha ali, a tesoura também. E agora vem o Beto. O que, que o Beto vai fazer? Vai tentar ali, tentou e conseguiu.
Tentou mais uma tesoura, foi pra fora ali e já foi pego o Beto. Beto que apanhou mais, né? Sem dúvida. Foi pego ali já pelo Max Miller. E o Max Miller ali foi pra cima, mas escapou. Escapou e o Beto já conseguiu atropelar ali o Max, hein? Conseguiu e pode ser agora o momento do Beto. A gente não tinha visto ainda isso nesse combate. É a primeira vez que o Beto reage. E ele reage bem ali na roda gigante pra cima do Max Miller. E pode fechar agora, e aquele que não tinha tido nenhum momento na luta pode ser o vencedor. Exatamente, vamos acompanhando agora. Opa, pera aí, o Max Miller conseguiu ali, hein? Conseguiu, mandou pras cordas o Beto ali, atropelou ali o Beto. O Max Miller, ainda cansado, conseguiu na braçada derrubar o Beto, vai tentar de novo. Pegou ali, opa, pera aí. O que que fez o Beto, meu querido Tom? Olha só, sensacional essa reversão do Beto. E agora o Beto de novo tá em vantagem. E o Xandão tá do lado de fora. Tá do lado de fora observando ali. Você vê cansado o Xandão? E ali, ó, ele vai, opa, puxou. Puxou ali quando batia o pé no tablado, o Beto, pedindo apoio do público. Levando o Xandão pelo cabelo. Os caras ali pegando pelos cabelos agora. O que que ele vai fazer? Vai batendo ali, olha. Vai batendo ali. Ai, onde o Xandão tá indo? Opa, e será que ele vai pegar? Pegou. É o que eu ia pensar. Será que ele vai pegar aquilo que eu tô imaginando? Olha ali, ó. Senhoras e senhores. Nossa senhora. Não, o Beto é a fora. Primeira cadeirada. A primeira cadeirada. O Beto já tá fora. Não tem condição. O Beto. Eu acho que o Beto não vai conseguir responder a contagem. Vamos ver. Ali, ó. O Beto vai sendo levado pelos cabelos, o árbitro ali em cima, você vai acompanhando, fazendo a contagem e cadeirada. E cadeirada, o Xandão não quer nem saber. Mas olha o Max em cima das cordas, ele tá preparando alguma coisa, hein? Ele tá preparando alguma coisa ali em cima da terceira corda. Vai acompanhando ali, vai subindo, cansado pra caramba ali. O Max Miller também apanhou bem do Xandão. Ele pula em cima dos dois ali. Pula em cima dos dois o Max Miller. Olha o Max com a cadeira. Ele pegou a cadeira. Ele vai pra cima da. Ele vai ali com a cadeira pra cima do Xandão. Ele já pegou a cadeira e foi ali pro Xandão. Subiu ali no ringue. E vai começar a contagem, hein, Marcão? E a contagem tá rolando. Tá rolando contagem, eles têm que voltar pro ringue. E ali, ó, o Max Miller parece desesperado, ó. Querendo que o tempo passe, acelerando o juiz ali, ó. Você vai vendo ele gesticulando. Vamos, juiz. Conta, juiz. Pelo amor de Deus, juiz. É a minha chance. E do lado de agora, fora, o Beto tentando voltar, o Xandão não tá deixando, hein? O Xandão não deixa e acabou. Pra alegria do Max Miller, ele ali acelerando o juiz pra contagem terminar. Tem fim a agonia de Max Miller, que vem o seu lado. Ninguém imaginava que isso poderia acontecer. E acabou que um atrapalhou o outro do lado de fora lá, Marcão. Foi isso. O Beto tentando voltar, o Xandão que já estava desmanchado daquela cadeirada, não deixou. É como a gente disse, então estratégia do sobrevivente é tudo, é tudo. E olha, você deu uma estratégia inusitada de Max Miller. Muito direto, Max Miller, que deu a cadeirada e voltou rapidinho. Opa, olha aqui, opa, Não acredito ainda, cumprimenta ele como vencedor do combate, tá certo. Não acredito ainda agora que venceu Max Miller. Feliz da vida, Max Miller, ganhando toda a vantagem ali. O Xandão ainda do lado de fora. Xandão inconformado. Xandão tá tentando descobrir o que aconteceu. É isso aí.